E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, e eu queria fazer um vídeo pra vocês. Vamos nesse jogo aí, que me parece que é um jogo brasileiro e que eu achei bem bacana, então eu resolvi trazer pro canal. Opa, deixa eu ver o que, que tem aqui. Vamos em alto mesmo, 60 FPS, em Full HD, ele tem... Tá, ele tem suporte para 4K também. Tá totalmente texto em português, dublado e legendas. E vamos lá. Como a gente sabe, né, gente, o jogo de nave é bem dificinho, né? Tá, a gente tem um modo normal, modo resistência. Tá, esse modo resistência, eu joguei a demo e é muito difícil, galera. É bem difícil, né? Então eu vou a normal. Depois a gente dificulta mais. Tá, a gente tem solo e tem multiplayer local e tem multiplayer online, tá? Não, perdão, é multiplayer local, mas é online também. Eu vou solo. Beleza, o que, que a gente tem? A gente tem vidas ali. Ah, vidas. Tá, vidas infinitas tá habilitadas no modo normal, tá? Mas no modo resistência é só 3 vidas, tá? Então o que, que a gente tem ali? Tem velocidade de vida extras. Como eu falei, galera, eu tinha jogado antes a demo, então a gente tem os slots aqui. Cada slot, a gente equipa uma habilidade que a gente vai ganhando à medida que a gente vai jogando, tá? Você vai jogando, vai... joga, morre, abre o slot, ganha outra habilidade. De início, a gente só vem com 3 habilidades aqui, né? Então, como que eu joguei no modo difícil, eu consegui mais pontos e consegui ganhar mais slots. Então, à medida que a gente vai ganhando pontos aqui, desbloqueia slot, equipe, habilidades. Dito isso, a gente tem frequência de metralhadora, tem potência, velocidade de aumento, duração de invencibilidade, aumento de pontuação e resistência de colisão com os inimigos. Esses modzinhos que tem aqui... cada um tem uma especificação, tá? Deixa eu ver aqui. Máximo de vida extra. Lança chamas. Tá, a gente tem esse upgrade aqui das armas, que é a melhoria das armas que a gente tem. As armas especiais, que seria bomba, né? As bombas. Vou colocar uma bomba aqui. Eu tô com multiplicador de pontos aqui. Resistência à colisão de inimigos. O que mais que a gente tem aqui? Beleza. Vamos lá? Extraterrestres, a sociedade terrena passa por diversas mudanças. Chegamos a uma nova era de progresso e modernidade. Daqui em diante, os eventos futuros poderão moldar nossa sociedade para sempre. Música.
Marechal, já temos dados do reconhecimento. Me deixe ver. Parece ser uma bandeira. Eles devem tratar de recursos e pessoal. Por isso esse trajeto. Obrigado, tenente. Me deixe falar com o major. Major, aqui é o Camélia. Temos confirmação de naves extraterrestres próximas, indo ao encontro de vocês. Fiquem atentos. Nós podemos ter problemas mais cedo do que esperado. Afirmativo, Marechal. Já temos confirmação visual. Mantenham o curso do Camélia. Vamos resolver isso aqui e nos encontramos depois. Há muitos deles. O que estão fazendo aqui? É uma emboscada. O de sempre. Vamos ter que passar diretamente pela formação. Foxtrot, entrar em formação de ataque. Entendido. Foxtrot, vamos pelas laterais. Apoiam eles para fora da região central da formação. Reportem. Fox 3, entrando em posição. E... Tem uma energia. Dublagem muito boa, hein, galerinha? Muito boa mesmo. O estúdio tá de parabéns. Bom, a gente tem a blindagem ali, que é só para sofrer danos de tiros, tá? É... Mas se a gente se colidir com algum inimigo aqui, a gente é hit kill, tá? Morre. Como eu disse pra vocês, como que eu joguei a demo, é, eu já tô um pouco melhorzinho. Então, o salve da demo ficou pro jogo completo. E essa versão completa, tá? Hit kill. Perdi a vida ali. Na última, hein? Esse estilo dele eu acho interessante, que é um estilo um pouco retrô, é, mas eu não sou muito fã de gravação de filme. Eu acho que é uma invenção muito idiota, muito... Como eu tava dizendo, essa granulação de filme eu acho uma coisa muito fútil, porque é desnecessário, né? Beleza. Galerinha, pode acreditar. Antes de eu estar um pouquinho assim, um pouquinho mais forte, eu morri milhares de vezes, tá? Muitas vezes. Só depois que eu tive um pouquinho forte que eu resolvi trazer pra vocês. Porque só vem morrer não ia dar muito certo, né? Estamos em situação crítica. Discos voadores em abundância na região. Ele está por toda parte aqui também. Estamos...
Boa sorte agora, né? É, eu tô com uma habilidade ali de fogo, tá? Que é ataque traseiro, né? No meu avião ali. Ela, as bombas e as outras armas ali, ela automaticamente vai se recarregando à medida que a gente vai dando dano no inimigo, tá? Então quanto mais você dá dano no inimigo, mais a especial enche. Ficar esperto com esses lasers aqui, que esses lasers... Tchau. Aqui, inimigos destruídos, paraquedas coletados. Ah, e tem isso também, galerinha. Os paraquedas, eles trazem bombas, né? Trazem bombas e reforçam a nossa metralhadora. Tá, desbloqueamos uma nova melhoria de slot. Ok, mas é uma melhoria nova. A gente tem aqui mísseis. Ah, eu tenho que trocar, hein? Eu posso ter os dois não, hein? Tá, eu vou deixar frequência de disparo. Vida extra, alcançamos checkpoint. Isso é muito bom. Tá, que mais que a gente ganhou aqui de novo? Tá, deixa eu ver o que dá pra gente trocar aqui. Isso é pra colisão, né? Beleza, a gente tem que inverter armas também, mas não tem muita coisa. Siga com o líder Alpha. Entendido.
Não vi, sinceramente eu não vi. Essa imagem granulada de filme eu detesto, galerinha. É algo que realmente, para a gente que tem problema de vista, é muito complicado. Olha aí. Meu amigo, eu não vi nada ali. Galerinha, eu morri muito aqui nessa parte, porque eu não conseguia ver esses blocos de gelos aqui. Pela tela tá granulada e tá com essa imagem de filme aí, branco, não deu pra ver mesmo. Morri muitas vezes. Mas não vão achando que é fácil não, tá, galerinha? Que a gente morre muito aqui, tá? Morre demais. Mas é bem divertido. Tá? Deixa eu só ver uma coisa aqui, galerinha. Que está meio estranho, hein? Ah, olha aqui. A gente tem vidas infinitas para jogar numa normal e disparo automático. Ah, não, eu não quero. Não quero essa facilitação. Não. Bom, eu sei que não é um jogo, galerinha. Como eu tava dizendo, galera, eu sei que não é um jogo que agrada todo mundo, mas vale a pena dar uma chance pra esse jogo, tá, galera? Que o jogo é bem legal. Ok, melhoria. Próxima fase. Tá, o que, que a gente tem aqui? Ganhamos mais 2 slots e desbloqueamos outra habilidade. Isso é interessante. Pontuação. Isso eu não sabia. Cancelamento de penalidade ao explodir. Então eu perco pontos. É, porque essa questão de pontos aqui, galerinha, é questão que tem ranks, né? No caso, você estiver competindo com um amigo ou alguma coisa, vai ter a questão dos pontos aí. Resistência ao dano disparado, resistência à colisão no cenário. Vamos ver esse aqui.
Agora ficou um pouquinho difícil, hein? Meu amigo, nem vi isso aí. O branco. A gente tem que ficar esperto aqui, galerinha, porque é muito fácil morrer, tá? Muito fácil. Habilidade, não, só o slot, né? Da resistência de disparo de danos. Pode ser isso. Para discutirmos a nossa missão. Até então, a única informação que tínhamos é que a Corporação Vega planeja um fulminante ataque a um grande e importante refúgio de ex-prisioneiros. Era tudo que tínhamos interceptado. Nós não sabíamos onde ficava esse tal refúgio e a má notícia, senhores, é que nós ainda não sabemos. Ninguém tinha essa informação? Esse é nosso principal objetivo. Felizmente, algumas informações nós conseguimos. Um grupo de prisioneiros desse refúgio foi capturado e enviado para trabalhar em uma mina. Nós temos uma lista de nomes. E batendo com as informações dessa fábrica, plantas e registros, nós planejamos a extração dos prisioneiros utilizando o Camélia. Nós nunca participamos de uma operação dessas antes. O Camélia teria que levantar do solo. Eu posso fazer isso. Eu já pilotei aviões maiores que o Camélia antes de entrar para esse esquadrão. É isso que precisamos.
Você, Caia e a infantaria vão pousar o Camélia nesse rio. Aqui fica o alojamento deles. Fazemos a extração em modo furtivo e damos o fora. Está certo. É isso que vamos fazer. Mas primeiro, terminamos a remoção dos prisioneiros e empregados daqui. Depois, partimos imediatamente. Será uma longa noite, senhores. Nossos cálculos, eles devem ser prisioneiros. Esteja preparada para uma invasão rápida. São eles! Estão vindo! Liga os motores! Bom, galerinha, já dei um tempo aqui. Essa foi a meia hora desse jogão. Um jogo bem massa, muito bem dublado, tá? Bem divertido e super recomendado para jogar aí com os filhos, os amigos, os namorados, os enteados, todo mundo da família que curte esse gênero aqui de avião e naves de tiroteios. Lembrando aí, galerinha, como sempre, vou deixar todas as informações do estúdio, desenvolvedora, data de lançamento, e para quem quiser apoiar os desenvolvedores, comprar o jogo, vou deixar a loja da Steam. Então, é isso aí, galerinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, toca o sininho para receber notificações. E para quem já é inscrito, dá um likezinho, galerinha. Isso ajuda muito, ajuda a divulgar esse vídeo para que a gente possa estar melhorando mais e mais e alcançando mais melhorias aí e mais jogos para vocês. Então é isso aí. Kotaro Hitokiri, saindo aqui. Falou, até mais e sayonara!
aproximando do destino primário. Façam o que puderem para despistar as forças inimigas. Nos vemos no ponto de convergência. De acordo, todos os times. A partir de agora, vamos tentar nos afastar.